A Interlagos Pneus está aniversariando. São 17 anos e hoje nós estamos na inauguração da ampliação da nova Interlagos Pneus. É isso aí, Rogério. Rogério Marinho, diretor, produtor, executivo, ralador. Como é que está essa emoção da inauguração da ampliação aqui em São Pedro da Aldeia? Bom dia, Márcio. Bom, é uma satisfação, né, cara? É uma vitória, mais um passo dado, né? De uma longa luta, de muita vitória, muita bênção. Com a colaboração dos nossos colaboradores todos aqui, clientes, funcionários, né? Amigos colaborando, patrocinadores que acreditam no nosso trabalho, entendeu? Isso é uma parceria muito grande e de sucesso. Me diz uma coisa, tudo começou com a história da roda. Como é que foi essa história de... Você começou, o primeiro sonho do carro, né? Todo brasileiro, todo homem curte carro. Mas aí do carro você não foi pro volante, você foi pra roda. Como é que é essa história? Bom, é verdade. Cara, a minha origem, eu sou carioca, né? Sou da Baixada Fluminense. Começou lá há alguns anos atrás, né? Há uns 20 e poucos anos atrás, né? Quando eu tinha um comércio pequeno, que não era do ramo. E precisando agregar uns valores, né, para levar para casa, né, aquela coisa toda de adolescente, né, que é necessário. E eu conheci, por gostar muito de carro, né, um amigo me levou para trabalhar com rodas, vendedor externo, entendeu? De uma marca muito boa, inclusive eu trabalho com ela aqui na loja. Né, e comecei fazendo esse serviço externo, visitando os auto center. E foi onde eu peguei um pouco de conhecimento, conversa com um proprietário daqui, um mecânico dali. E surgiu essa vontade, que alguns anos depois veio a se tornar a realidade. E aonde é que entra, vem pra cá, Rogério, ficar na fotografia aqui comigo, aonde é que entra, Rogério, essa história de São Pedro da Aldeia? Você falou de Rio de Janeiro, falou de Baixada, e São Pedro da Aldeia, como é que chegou na sua vida? É, esse sonho talvez ser realizado aqui. É muito, muito interessante, os amigos que de vários anos já conhecem, né, mas eu vou passar para você também saber um pouco dessa história. Eu vim numa festa de São Pedro da Aldeia em 92, a festa de São Pedro, 29 de junho, né? Padroeiro. Do padroeiro da cidade. Eu tinha vindo aqui alguns anos, namorando a minha esposa, e passava só carnaval. Nunca tinha vindo numa festa de São Pedro da Aldeia. Aí vim nesse ano, e ela me fez um convite para vir morar aqui. Sua esposa? A minha esposa me fez um convite. E ela te convidou? Me convidou. Vem pra cá, vamos ficar aqui? Isso, vamos morar aqui em São Pedro? Falei assim, vamos. Mas eu tô pensando que fosse um projeto para um ano, dois anos. E nós nos mudamos naquele mesmo ano, no dia 9 de agosto. Olha só. Daquele mesmo ano. E eu, como a gente já tava com aquela projeção de trabalhar com rodas, então tá legal, vamos fazer isso lá em São Pedro. Catamos os milhinhos daqui, vendemos uma linha telefônica dali, que naquela época, né, tinha aqueles valores do Rio de Janeiro. É verdade, é verdade. Né, vendemos o nosso pequeno comércio lá e viemos. Alugamos uma loja aqui e colocamos a roda e pneu. Apenas roda e pneu, não tínhamos... Foi o início de tudo, roda e pneu. Foi o início de tudo, não tínhamos roda, só tínhamos rodas e pneus, fazíamos um serviço de borracharia, mas não tínhamos alinhamento, suspensão, balanceamento, nada disso. Entendeu? E colocamos aqui, ficamos um ano e pouquinho daquela coisa toda, vinha fechar, né? Fiz uma sociedade de não muito sucesso, aí vinha festa aí da sociedade, fiquei parado e depois comecei. Experiência no ramo, né? E hoje você atende quantas empresas, quantos veículos em média por hora? Você, simultâneo, você pode atender hoje? Bom, hoje já nós nos disponibilizamos de 7 elevadores e um alinhamento. Fora outros boxes que pode ser feita uma higienização, onde você não é necessário suspender o veículo. Então, nós podemos atender hoje, simultaneamente, 7, 8 veículos, simultaneamente. Com a ampliação? Com a ampliação. E o horário normal, expediente normal que você vai estar atuando, incluindo fim de semana, não? Como é que é? É, o nosso horário continua o mesmo, né, de 8 às 18, sendo que no horário de almoço a gente faz um rodízio, né, distribuindo a galera, então a gente cai um pouco esse atendimento no período de rodízio do almoço. Mas, mediante isso, também nós já ampliamos, já contratamos mais pessoas também para poder estar atendendo essa necessidade. Tá? Bem, uma coisa importante, Rogério Marinho, que a gente estava conversando, é que nem todo o centro de serviço automotivo oferece o serviço e manutenção de ar-condicionado. E você faz isso, né?
Isso veio agora com a ampliação da loja. Nós visualizamos essa necessidade aqui em São Pedro, então nós viemos a buscar profissionais qualificados, equipamentos também, instalação de equipamentos aqui, novos equipamentos e um novo local para a gente poder estar executando esse trabalho, que é uma necessidade aqui de São Pedro. Muito bem, aqui uma boa conversa. A empresa nasceu em agosto, 10 de agosto de 97, e agora em 2014, 17 anos depois, uma grande inauguração. Hoje, quantos funcionários a empresa emprega? Hoje, aqui em São Pedro, nós estamos com 13 funcionários, perdão. E você tem também Cabo Frio, filial? É, nós temos uma filial no Jardim Esperança lá também, com mais 5. Muito bem, tá aqui. Sorte, saúde e sucesso. Correção? Vamos corrigir. Correção, você mencionou no dia 10 de agosto de 97. Sete. Então, foi 93. Ah, 93 a sua chegada aqui. Chegada 97. Tudo começou. 97 foi quando nós constituímos a empresa legalizada com o CGC. O aspecto legal. Tá, o aspecto legal, o governo tem que saber disso. Governo, aspecto legal. Mas o aspecto emocional, a ideia, foi em 93. Foi. Tem. É a estrada que segue. Sorte, saúde e sucesso. Parabéns. E a gente torce para que você continue empregando pessoas profissionais e que outras empresas, outras famílias possam se agregar ao seu trabalho, porque quando uma empresa, um homem, se propõe a fazer algo que eleva, que fortalece a comunidade, é um trabalho que fica além da gente. Daqui a pouco nós vamos embora, mas a nossa herança fica, os nossos filhos, os nossos netos, é o nosso legado. Obrigado por tudo. Muito obrigado, Márcio. Obrigado a todos. Só comparecer a Interlagos agora.